a todos. Essa noite é uma noite especial nas nossas vidas, né? Como vocês podem ver, até eu pergunto se hoje é Varela, é banda. Olha, é o mistério de Deus. Estou com uma equipe guerreira aqui que pela sua causa, em 20 dias nós montamos aqui uma banda para estar tocando exclusivamente aqui em Som das Tribos. Como vocês, nós viemos adorar a Deus. Então temos a Carmen no teclado, Brian na batera, Ramon também nesse louvor, Abel, meu irmão no baixo, a Lu aceitou o convite, Carol, minha prima, depois de tempos, né, está aqui hoje louvando também, é uma alegria. Também veio os familiares que acompanhando. E o Davi, que é a estrela também, né? A gente fala que é o mascote, né? Ele vai junto e também gosta de louvar a Deus, né? Então é bom já desde o começo a gente estar ensinando os filhos, é uma coisa que ele gosta, então vamos, vem com o pai, vamos junto. Eu convido vocês também, eu sei que já foi adorado, Deus já começou a falar com as bandas, através da Banda Refúgio, através da mensagem, né? Mas mais uma vez eu convido vocês também, quem pudesse pôr em pé, a gente vai estar louvando o Senhor, quero que você abra o teu coração, deixe o Espírito Santo trabalhar na tua vida, amém? Aleluia, Deus, esse louvor é bem fácil, tá? Vou fazer só pedir uma palhinha, nós já vamos começar a louvar, ele fala assim, ó, Rei dos reis, te exaltamos,